E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e eu queria pra mais um vídeo pra vocês. Vamos de luta. Vemos aí essa cutscene muito massa, né? É, eu vou estar jogando esse jogo pela primeira vez aí, tá? Então, vamos ver de qual é que é desse jogo. O que a gente tem de linguagem aqui? Vamos em gráfico aqui, beleza, Full HD. Análise, não precisa, processamento isso aqui não precisa. Textura neutra, qualidade, sincronização. Beleza. Auto salve, display de nome. Infelizmente não tem PTBR, mas como que é um jogo de luta? Implica tanto. Tá, tem jogador local e tem online. Quantos outros plays aí? Eu vou local mesmo. Tá, tem um modo de história, arcade e survival. Eu não vou modo história, galera, porque eu quero mostrar pra vocês todos os personagens. Então, eu vou com todos os personagens que eu acho mais interessante pra vocês verem. Do que ver só com um só, né? É, desde já eu já falo, galerinha, é um jogo bem dificinho, tá? Vamos ver os personagens aqui. Berserk, Ranger, Chief Master, Hitman. Oh, Dragon Knight. Essa ninja. Vamos ver o outro lado aqui. Já gostei desse personagem, hein? Tá, eu disse pra vocês que esse jogo é um pouco difícil, porque os inimigos aqui, a própria máquina em si faz muitos combos mesmo. Tá, nível de dificuldade aqui, 50 é muito exagerado, né? Pode acreditar, esse nível 50 aqui é muito, muito difícil. Os inimigos comba e não te dá tempo pra vocês fazerem nada. Então vamos lá. Beleza, vamos tentar fazer alguns combos aqui. Eu tô jogando esse jogo pela segunda vez, tá, galerinha? Então, eu não joguei muito, só mesmo iniciei o jogo pra testar e ver como é que era. Jogos que são chineses, assim, são bem... Tá, a defesa aqui é no estilo Mortal Kombat, você tem que apertar o botão, não é segurando pra trás, né? Temos balão, temos um golpe semi-preparado aqui. A gente tem um estouro também, que o estouro ele aumenta a velocidade. Não,
Beleza. Vamos testar outro. Tá, vamos aumentar mais um pouquinho. Desde já eu já percebi aqui que os comandos aqui tá respondendo muito bem, tá? E também tá bem otimizado, tá, galerinha? Também tem suporte aí pra 4K e até 8K também. Claro, dependendo se vocês tiverem uma máquina insana, né, pra rodar em 8K, né? Tentar pegar algum movimento bom aqui desse personagem. A ideia é fazer uns combos muito bacana, hein? Mas é muito distante. Péssimo. Tá, vamos aumentar mais um pouquinho. Esse aqui parece ser da hora, hein? Ó, ele é bom pra combar, hein? Tem razão de
de chinês ser viciado, porque é muito fácil para fazer combos aqui. E eu tô jogando esse jogo pela segunda vez, tá, galerinha? Eu joguei na primeira vez só com um personagem só. Esses outros aqui tô jogando de primeiraça mesmo. É só defesa mesmo, que eu não gostei aqui, que tem que apertar comando pra defender. Só mais segurar pra trás, pra baixo, na defesa. Mais um com arma. Tá, vamos aumentar mais um pouco. A música tá muito boa. Que isso, meu amigo? Eles arrancam muito sangue. Nossa, você defende demais, meu amigo. Tá doido. Solta a defesa, né? A gente tem o exaustor ali, tá? Que é para dar especial. Ele vai enchendo. Você me deu balão, né? Toma balão também. Esse cara lembra muito o anime Ao Exorcist. Um anime muito bom também. Aí, lembrando aí, galerinha, todos os finais de semana agora vai ter animes, vai ter desenhos aí no canal. Então fica ligadinho, final de semana sempre vai ter
sempre dois animes aí e alguns desenhos aí. Então pra quem curte, tá aí no canal também. Nossa, essa defesa é... Sua defesa é exagerada, viu? Muita... Muito apelativa, tá? Muito apelativa mesmo. Tá, vamos... Canto. Aqui você fica, você se defende muito. Não dá, né? É bem estilosa, hein? Isso aqui jogando com os amigos deve ser muito massa, hein, galerinha? Uma outra coisa que eu vi ali, galerinha, tem uma barrinha cinza ali dos nossos oponentes ali. Se vocês não baterem neles, eles vão encher nessa barrinha. Tem que ficar esperto. Nossa, não solta a defesa, meu amigo. Solta a defesa, tá doido? Que fofo. Vamos para a próxima. Tá muito bom. Agora é o momento de
Que isso? Virou Saiyajin? Nossa, a personagem aqui é muito boa, hein, galerinha? Nossa, um solta defesa, cara. Só que é isso? O negócio aqui, galerinha, é não dar tempo pros inimigos. Se der tempo pra eles, eles regaçam nos combos. Valeu, Kunichi. Não solta defesa por nada desse mundo. Que isso, cara? Ele está arrancando sangue exagerado, hein? É, realmente está arrancando muito sangue. Olha isso. Vou ter que dar uma bisoiada na configuração, que é bem provável que ele esteja com um pouco a mais de vantagem para arrancar esse sangue. Olha aí. Não solta defesa, né, meu jovem? Que isso, tá arrancando muito sangue esses caras. Tá, deixa eu dar uma bisoiadinha aqui. Que configurações tá. É realmente aquele inimigo arrancou muito sangue. Tá, vamos pro próximo. É... Inquisitor... Tá bom pra te dar uma revanche, hein? Não quero te dar uma revanche. Que isso? Você usou... Contro? Essa foi bonita, hein?
Tá, então os inimigos também conseguem dar control na gente. É bem rapidinho pra estar com machadão, né? Toma. Toma. Ela é muito top, viu, galerinha? Muito estilo. Esses estilos de luta, estilo anime, eu acho muito interessante. Porque são bem mais dinâmicos também. Eu acho que são bem mais otimizados, né? Mas é aquilo, né? Gosto é gosto, né, galerinha? Tem gente que prefere mais jogo mais estilo... Olha! Olha, não solta a defesa, meu amigo. Que isso, cara? Você arranca muito sangue, velho. Você é muito roubado. Vingança concedida. Parece que é boa para ser rival desse, né? Contra tu. É muito bom. Essa dificuldade aqui, galerinha, vai até 100, level 100 de dificuldade. Tá? Pra quem fraga mais, né, jogos de luta, pode ir até na dificuldade extrema aí, né? Mas, eu tô jogando pela segunda vez, né? Prefiro ir mais razoável até pegar o jeito. Esse cara é muito... Esse cara é muito Shinigami. Que isso, cara. Você mal bateu, já arrancou um sangás. É, você é mais... Você já é mais difícil combar, hein, mulher. Não tô dizendo que ela é ruim, tá, galerinha? Mas tem que ter o costume. Eu tenho que pegar o jeito com ela. Thank you.
Tá, peraí. Você pode entrar pro Street Fighter que você tá bom, hein? Tá, agora vamos pros outros aqui. Tá, vamos. Pera aí. Vocês gostam de defender, viu? Nu. Tá, parece que você é mais ataque aéreo, hein? Meu amigo. Essa defesa, eu não sou acostumado a defender com botão, mas colocando o cara pra trás mesmo, né? Que é o tradicional das antigas. É, a gente tem combos no alto também, tá, galerinha? Mas esse tem que ser um pouquinho viciadinho para poder fazer esse combo no alto. Se eu te der tempo, você mata, né? Ah,
Se tiver anime desse jogo, galerinha, eu vou deixar na descrição, porque realmente é algo que... Falta defesa. É algo que realmente tenho que assistir, porque é muito massa. É, essa roda aí não tem como não, mano. Eu percebi ali que a gente tem um statuszinho ali também. Nossa! É, esse aí não tem defesa alguma. Esse tem que defender no botão, não é comigo. Olha, não é comigo esse tem que defender em botão. Corre! É, defender aqui é complicado. Tá, a gente também tem seleção de cor de troca. Da hora. E temos troca de comando também ali, né? Pelo que eu vi, né? Tem troca de comandos aqui. Tá, mas se deixa pra depois. Vamos canto. E vamos canto. Você
É, ela tá bem uma bruxa, né? Uma feiticeira aqui, né? Esse aqui tá bem melhor do que um que eu trouxe recentemente aí, galerinha. Ao menos pra combar, esse aqui tá muito mais gostoso. Tá mais de boa. É, a defesa aqui é complicado mesmo. Ah, peraí, você é uma dessas? Vamos dar esse aqui. Quando eu fico roxo assim, galerinha, é porque eu tô dando um status ali, pra mim ali, né? Isso é meio que bonifica o cara pra combar um pouco mais rápido. Mas também serve de control, tá? Mano, tanto que eu bati, não arrancou nada, não sei, você... Dois tapinhos que você arrancou já... Uma outra coisa que eu peguei aqui agora... Esquivar pra trás do inimigo, mudar o lado, né? Solta a defesa, meu amigo. Tá doido?
Nu? Tô suando aqui pra fazer alguma coisa com você aqui. Você não solta a defesa? Tirambaço. Deixa eu... Nossa, esse aqui é muito quente, Street Fighter. Tá, vou com tu assim. É, soco no soco é bom, soco no soco, né? Ah, você já é mais lento. Mais lento e um pouquinho pesadinho, né? Já não é muito meu estilo. Tá? É bem devagar o setor. Muito lento. Aí foi mentira, hein? Tá, vamos mudar um pouquinho essa cor. Hum.
片刻的一刹那将决定生死。我们每个人都需要一颗死灰，我们每个人都需要一颗死灰的心。在你犹豫片刻的一刹那将决定生死。Olha que roubo, galerinha. Esse círculo aqui parece que eu fico imune a alguns ataques do cara. Você é muito, muito cruzado, muito. Como fala? Aí é paia, né? Vai ficar só no tirinho. Que isso, cara? Roubadinho, hein? Ah, tá. Tá, quando a gente. Aquele azul ali. Aquela barrinha azul. Se extingue, a gente fica exausto. Então a gente não consegue combar mais. Não, velho. Larga. Defesa. É bem apelativo. E por fim, tu, meu Jervin. Vamos ver outros estilos aqui, ó. Qualquer estilo seu aqui é da hora, hein, mano. Qual outro estilo mais da hora aqui que você tem? Não, pode ser assim. Thank you.
Já gostei desse, hein? É muito Shinigami. Bom, galerinha, já tá dando tempo. Essa aí foi uma hora desse joguesse aí, testando todos os personagens. Mostrei o máximo que eu pude aqui pra vocês de combos, de especial e habilidades. Tá? Então, se vocês quiserem mais desse vídeo, não esqueçam de comentar, dar um tapa no like. E, se possível, ajude a divulgar o canal, para que a gente possa estar sempre melhorando aí, mais e mais e mais aí para vocês. Então é isso aí, galerinha. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, toca o sininho para receber notificações. E é isso aí. Kotaro Hitokiri, Sonic. Falou, até mais e sayonara. Thank you.